bem na hora de filmar, mas é um filho da mãe. Chega, 48. Não sei não, eu me seguro pra você cair. Ajeitando o foguinho, pãozinho de alho ali. Mais um, daqui um pouco vai o pinhão pro fogo. A Larissa tá aqui fazendo a nossa mesa bushcraft. Então a gente usou a estrutura da taipa do voo antiga só para fixar essas duas hastes aqui e cruzar as varetas aqui por cima. E aí a gente tem uma mesinha improvisada aqui. Aí, ó. Desse jeito. A mulher da vivência. Vamos que vamos. Aí, ó, a taipa de pedra que o meu avô construiu em 1944. Eles não tinham recurso, né? Não tinha arame farpado disponível. Então o que eles faziam para cercar os porcos e as criações aqui era literalmente construir essa taipa, essa cerca de pedra que eles chamavam de taipa, empilhando pedras aqui. Então isso aqui está aqui desde 1944. Lembrança aí do meu querido avô. Vamos que vamos. Vou pegar essa pedrinha aqui. Uhum. Pode trazer ele aqui, Lari. A gente vai espalhando ele. Tá lá no chão. A gente vai espalhando ele. Isso aqui é lata? Não, não. Botava em cima, né? Tinha um pouco de umidade ainda na madeira. Ó. Sebastião, esbelto, olha lá, bonito, companheiro do lado dele. Ali, ó. Agora sim. A gente tem uma mesinha aqui improvisada rápido, né? A gente ia até construir uma outra forma, mas a gente quer um negocinho rápido, só para escorar as coisinhas. A gente vai colocar um queijinho também, coalho. Esse modelinho aqui, ó, essa marca aqui, sem querer fazer propaganda, mas para assar na fogueira do jeito que a gente quer ali, tem que ser o queijo coalho, senão ele vai derreter. Aqui as batatas doces que a gente assou ontem, né? E vamos jogar no fogo ali, em cima da pedra, para dar uma aquecida também. Acho que vai ficar bom. Minha aluna Larissa, olha lá, pinçando os pinhões. Tigre velho aqui, Sebastião. Ó, uma técnica bem simples, tá? A gente tá com um raminho aqui, ó, um ramo verde mesmo, ó.
Só para criar uma espécie de pinça e trabalhar o pinhão, porque a gente está fazendo ele direto na brasa aqui. A gente colocou as pedras em volta para concentrar a brasa ali e os pinhões, mas a gente resolveu fazer direto na brasa, que é um método tradicional. E tá usando as pedras ali só para colocar o material em cima, né, o pinhão. Tem um queijinho aqui que já tá até torrando, ó. Eita, nós, mas assim que é bom. Aí, ó. Cria aquele cascão, né? É o queijinho coalho que a gente tá fazendo a degustação aqui também. Vamos que vamos. E esse Denis estava por lá, o cachorrinho tinha quebrado a perna. E daí ele disse um nome para o cachorro para pôr na carteirinha. Não sei quem olhou para ele, eu falei, é Denis. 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 Era a Biluca, o Denis, a Catone, a Catone. Tudo era o Léo. Então o nome dele é? E daí tinha dois. Como é que era o nome daquilo? Era o. Frigiu o café. Ele pode ser chocolate. Chocolate. Beleza, deitar. Chocolate. Chocolate é um bom nome.